Deixa eu ver. Aqui, ó. Essa aqui, ó. Árvore, tá bom? Então quem comentar árvore vai ganhar coraçãozinho no comentário, tá bom? Então vai nos comentários e comenta like. E não esquece de completar o desafio também, que você já sabe o que que é, né? Você já sabe o que que é, né? Deixar o like, exatamente. Então se você não deixou o like ainda, eu peguei no flagra agora, ó. Você tem que deixar o like, porque o like é importante aqui pro canal, né, galera? Ai, meu Deus, calma, eu tô com medo de olhar pro Enderman aqui. Olha o que eu vou fazer, eu vou olhar pra ele. Ai, olhei, ferrou! Agora foge, Chuck. Foge, vem, Enderman. Vem, vem, seu otário. Enfim, ó, eu vou ficar aqui agora. Enfim, galera, e eu quero aproveitar também e mandar um salve pra algumas pessoas que me sigam no Instagram, curtiram a minha última foto, comentaram lá, tá? Um salve aqui pro Magalzinho, Pedro Henrique, Damasceno, deixa eu ver quem mais, Gisele Mendes Piekini, acho que é assim, né? User Likni, Leandro Felipe e também pra Bruna. É, acho que é Bruna. Um beijão, muito obrigado, gente. Enfim, peraí, tem um tal de Gregory no meu mundo. Ah não, galera, é o irmão da minha namorada, velho. Ele falou, opa, eu falei, ah não, você de novo. Galera, não acredito, velho. Ó, sabe o que eu vou fazer? Eu já vou ficar preparado. Eu vou no meu esconderijo. Eu não vou mostrar o meu esconderijo aqui pra vocês, onde tá as minhas armas e tudo mais, porque ele pode ver esse vídeo e pode acabar indo lá, tá bom? Então eu vou cortar aqui agora pra me pegar e eu já volto, tá bom, galera? Vou me equipar pra me defender. Bom, galera, voltei, acabei de pegar aqui, ó. Eu peguei essa arminha aqui, peguei essa outra também. Então já tô super equipado, porque qualquer coisa já sabe, né? Tá, enfim, ele tinha saído aqui, ele entrou de novo. Vou falar, entendeu? Entendi o quê? Ai, mano, eu vou ficar preparado, ó. Eu vou tentar pegar ele por trás pra me ver o que, que ele tá fazendo, galera. Porque, mano, vocês viram que no último vídeo entrei aqui nessa casa velha. Que? Mano, ele tá sendo muito chato, velho. Galera, ó, vocês viram que no último vídeo ele meio que pegou a gente no flagra, né? A gente, tipo, só tava normal conversando e tals. E ele ficou bravo, ele entrou, tipo, mano, atirando, fazendo um monte de coisa. A gente discutiu aqui, né? E hoje eu pensei uma coisa, galera. Eu pensei... Nossa, que é isso? Que é isso? Ah, não. Não. O que é isso, galera? Comentei check bugado, velho. Como assim, mano? Olha isso, check virou um avião, mano. Calma. Ah, não, velho. Meu Deus. Eu não acredito nisso. Cadê? Você aqui, ó. Vem. Toma. Ah, eu não vou conseguir atirar nele, verdade. Eu não dá pra atirar. Ai, que susto. Sai. Sai. Ah, não, vou ter que ir embora. Eu vou embora. Sai que eu não vou ficar aqui, não. Aqui eu vou ficar aqui em cima. Meu Deus, pronto. Agora eu só preciso achar onde ele tá, galera. Eu não sei mesmo, velho. Tá. Ele falou assim, ó. É, vai vir aqui dar de boas-vindas, não? Ai, meu Deus. Tá, galera, vamos lá. Ó, ele tá ali. Calma. Ai, não! Filha da mãe, velho. Calma. Sem briga. Vou tentar conversar na paz. Ó, vocês viram que ele já começou a me atirar ali. Mas hoje eu vou tentar conversar na paz, galera. Vou tentar chegar lá na paz com ele. Vamos lá, de boa. Ó, ele sentou aqui já. E eu vou falar assim, ó. Nossa. É, eu vou falar, nossa. Você entra sem permissão, né? Ele entrou sem permissão na minha casa, velho. Como assim? Tá, ó. Pegou a cadeira. A única cadeira que tem, ele pega pra ir. Ah, meu Deus. Vou até esconder minha arma, né, galera? Porque eu não quero... Não tô afim nem de brigar, não. Tá. Enfim. Bom, cadê a comida? A casa é da minha irmã. Ah, e daí? E daí, filho? E daí? Você não é dono da casa. Tá com amnésia, bobão? Ó, não começa a me xingar. Não. Começa. Não co... Você tem arma? Eu também tenho, ó. Tem uma maior que a sua ainda. Tem uma maior que a sua, tá, filho? Então, se respeita. Tá, vai, mano. Tá, deixa eu ver se o bebê tá aqui em cima, galera. Porque eu tenho medo até dele tentar sequestrar. Ah, não. Bebê, o que que foi isso, bebê? O que que você... Por que você fez isso na cama? Ah, não, galera. Galera, comenta aí, bebê cagão, velho. Eu não acredito que ele fez... Meu Deus, a Sarah vai me matar, galera. A Sarah vai me matar porque hoje era meu dia de limpar, velho. Bebê, para de... Ai, meu Deus. Galera, bom, depois eu cuido disso aqui, velho. Meu Deus. Ai! Que foi, ô? Que foi? Que foi, cara? Que foi? Vai, cadê ela? Ué, procure. Procure. É, de quem é esse bebê? Da Sarah? Você engravidou ela? Mano, tá louco? Tá louco? Tá... Galera, bem que eu poderia fazer uma trollagem, né? Falando pra ele que a Sarah está... Que a irmã dele tá grávida, velho. Imagina. Imagina que doideira. Vocês querem que eu faça? Vai, mané. Responde. Cala sua boca, ô. Sai daqui. Meu Deus do céu. Então, vou dar um tiro nisso e sair correndo. Vou dar um tiro e sair correndo, galera. Ai, não, não, não funcionou. Eu esqueci que eu tava sem lytra. Sai daqui com esse bebê, vou acabar com ele. Eu não acredito que ele falou isso, velho. Eu não acredito de verdade que ele falou isso. Vou recarregar minha arma aqui, calma aí. Deixa eu recarregar minha arma. Repete o que você falou aí do bebê. Não gosto de ver você perto da Sarah. Cadê ele? Ele sumiu? Ué, não gosta?
Então some, você não é ninguém pra não gostar, filho. Mano, esse menino, quem que acha que esse... Aqui ele tava escondido. Quem acha que esse Gregor é o menino mais chato que existe, galera? Comenta aí, velho. Sério, vai embora daqui, mano. Vai embora. E, galera, eu pensei em trollar ele, velho. Ó, a Sarah não tá aqui no mundo agora. Mas eu vou fingir que a Sarah tá aqui. E eu vou começar a trollar ele fingindo que eu tô beijando a irmã dele, galera. Exatamente. E aí, depois, quando ele entrar, eu vou começar a falar umas coisas no chat e tal. E quando ele entrar, ele vai achar que é a irmã dele, mas não vai ser, velho. E ele vai ficar, mano. Porque ele é ciumento, galera. Vocês sabem que ele é muito ciumento. Bebê, fica quieto. Não fala nada. Eu não vou. Comenta aí, bebê cagão, tá? Bebê cagão. Enfim, tá. É, fica esperto. Se você ficar perto dela, na minha frente, você tá... Eita, meu Deus, ele tá bravo. Ele até falou palavrão aqui agora, que feio. Ai, meu Deus, tá, enfim, vou fingir que eu tô aqui, ó. Vou fingir que aqui a Sarah tá aqui. E vou ficar assim, ó. Ai, bebê, que beijo bom. Nossa, me beijo. Calma aí, calma. Que é isso? Enfim, galera, vamos continuar aqui. Eu falei, nossa, bebê, você tá tão linda hoje. Beijando, vou falar assim que eu tô beijando. Ela falou, vou ficar de olho, seu trouxão. Ó, tô fingindo que eu tô beijando ela aqui e tal, vamos ver se ele aparece, galera. Eu vou ficar já com a arma na mão, velho. Porque, mano, ó, vou fingir aqui que eu tô beijando ela, ó. Ficar com a arma na mão porque eu sei que ele vai chegar armado também. Então eu não quero arriscar. Tá falando com quem? Com minha namorada, seu babaca. Sai daqui. Que linda. Beija mais. Nossa, cadê ele, galera? Cadê ele que não vem? Meu Deus do céu. Ele falou, responde. Tá vacilão. Beijo bom. Será que ele vai vir? Ou ele tá longe? Eu não sei se ele tá... Ai. Ah, não acredito. Ai, pega minhas coisas. Calma. Ó. Toma. Peguei, ó, agora eu vou sair, galera. Vou deixar as armas dele aqui mesmo, não quero pegar essas armas dele, não. E eu vou tentar, agora vai ser guerra. Ele acreditou, velho, que eu tava, mano. Ele basicamente pegou a gente no flagra. Só que, na verdade, não foi tão... Sai daqui, maluco, tá doido. Ó, calma, toma. Calma, cadê minha pistola? Minha pistola é melhor, velho. As armas dele tá lá no quarto, ele nem viu, eu acho, galera. Ele nem viu, tá, vou ficar preparado porque agora o negócio vai ficar louco. Sai daqui. Meu Deus do céu, toma. Nossa, ele tá quebrando tudo. Sai, menino feio, sai daqui, filho. Meu Deus do céu, galera, tá complicado, velho. Tá complicado mesmo. Meu Deus, que foi? Posso nem beijar mais a sua irmã. Quer dizer, é minha namorada. Cara, vou me vingar de você. Ah, vai vingar coisa nenhuma, seu maluco. Sai fora, moleque. Mas, galera, enfim, mano, vou finalizar esse vídeo por aqui. Eu espero que vocês tenham gostado, mano. Mano, se vocês quiserem, eu vou fazer mais trollagem com ele. Eu tô pensando uma trollagem bem legal pra fazer com ele. Então, se quiser continuação, comenta aí. Eu quero continuação que eu vou trazer mais, tá bom? Até os próximos vídeos e... tchau!